queimou ali, ó. Não sei se pingou ali. Sou do tingo ali, ó. Esse de fora aqui. Segurei. 1, 2, 3. De 3 a 4 segundos, minha gente. Mas não subiu direito. 1, 2, tá sem fluxo. Dá uma limpadinha. Pronto. Agora tá com um pouquinho de fluxo. Bem pouquinho. Ai, caramba, escapou. Coloca um pouquinho aqui, ó. Aqui tem fluxo, mas nem tanto, sabe? Que ele vai saindo na hora que você tá soldando. Mas tem que ser assim, ó. Olha lá, soldou certinho. Só no terminalzinho onde tá ali dourado. Agora desligamos. Vamos ver se eu acertei. Vou ligar esse aqui ali no USB para testar. Agora eu vou ver se está passando corrente aqui no USB. Ele está aqui do meu ladinho aqui, se eu pegar a câmera vai ferrar.